Ó, reportagem especial do dia. É reportagem especial do dia isso aqui, né? Reportagem especial do dia pra você que nos acompanha. Todo dia, de segunda a sexta-feira, uma reportagem pra você que chama a atenção. Uma reportagem que é destaque, tá? E ó, atenção agora às informações que o repórter Henrique da Silva vai trazer pra gente. Preste bem atenção. Final de semana em Santo Antônio da Platina com mortes. Todo mundo ficou sabendo, todo mundo se assustou, não é verdade? Porque o Covid não tá pra brincadeira. E ó, de acordo com pesquisas concretas, inclusive, junho talvez seja a pior fase aí dessa onda que a gente está vivendo da Covid-19, tá bom? Então, se cuide, se proteja, proteja quem você mais ama, tá? Dá uma olhada aqui, ó. Na reportagem especial do dia, o repórter Henrique da Silva conversou com, atenção, o Dr. Alexandre Levati. Conversamos também com o setor de vigilância da prefeitura para trazer para a gente mais informações. Final de semana de mortes em Santo Antônio da Platina, 6 óbitos foram registrados e mais de 50 autuações. Exatamente, estabelecimentos, CPFs foram autuados. Por quê? O pessoal não está respeitando o novo decreto das 8 da noite, acabou, até as 5 da manhã. Não é para ter ninguém na rua, somente quem vai trabalhar, obviamente, né? O repórter Henrique da Silva traz para a gente maiores detalhes nessa super reportagem especial. Olha só. Só neste final de semana foram 6 óbitos registrados em decorrência da Covid-19 em Santo Antônio da Platina. O mês de maio já acumula 1.410 casos positivos. Os números são alarmantes. Com o novo decreto em vigência, equipes de fiscalização, com o apoio da Polícia Militar, autuaram mais de 50 pessoas entre sexta-feira e domingo. Nós já estamos participando do novo decreto, né, do município e do estado, com toque de recolher às 20 horas, com proibição do consumo e também da comercialização de bebidas alcoólicas aí após as 20 horas. E assim, em virtude do número de casos ter aumentado consideravelmente, né, nos finais de semana a gente chegou a 600 casos ativos dentro do município, já mais de 105 óbitos, que são dados tristes, né, dados assim que nos interferem no dia a dia com relação às famílias enlutadas. E a prefeitura, junto com o batalhão da Polícia Militar, eles estão dando uma resposta à sociedade no sentido de punir os responsáveis, né, que ainda insistem em se aglomerar, ainda insistem em sair para a balada, ainda insistem em sair para a festa. Né? Nós tivemos aí na última sexta-feira, no último sábado, mais de 50 autos de infração, né, para pessoas, a sua pessoa física aí que foram encontradas nas madrugadas durante a fiscalização da prefeitura junto com o batalhão da Polícia Militar. Essas pessoas foram encontradas bebendo, se aglomerando, fazendo festas clandestinas em chácaras, em estrada rural, em loteamentos, né, perturbando o sossego e, o pior, brincando com a disseminação de um vírus tão letal quanto o coronavírus, causando essa questão tão triste que nós estamos vivendo no nosso município. Capitão Corsini, comandante da 4ª Companhia da Polícia Militar de Santo Antônio da Platina, fala da atuação da polícia em apoio às equipes de fiscalização do município. Então, considerando o aumento de casos de Covid no município, considerando a espera de uma vaga no leito de UTI, considerando que a Polícia Militar tem que zelar pela segurança da população, efetuamos uma operação em parceria com os fiscais da prefeitura, previamente coordenada entre nós e eles, com a intenção de fazer prevalecer as normas contidas tanto no decreto estadual, no nosso governador, e também no decreto municipal, que seguiu o que o governador determinou. Fiscalizando os comércios, tem que fechar às 20, toque de recolher para a população também às 20, proibição de consumo de bebida alcoólica em local público ou privado, após as 20 horas, evitando aglomerações.
Então essa operação também, além de fiscalizar o estabelecimento comercial, também fiscalizou aquelas aglomerações clandestinas, principalmente do que? De jovens que se aglomeram em postos de combustíveis, em loteamentos onde não tem edificação ainda, estradas rurais. O que acontece? Eles se aglomeram para ingerir bebida alcoólica, bem como ficam escutando som. Estão contrariando o que prevê as normas, né, dos decretos. Mesmo com as fiscalizações e autuações, os números não param de crescer aqui no nosso município de Santo Antônio da Platina. Só nesse final de semana foram 6 óbitos registrados em decorrência da Covid-19. Para a Tatiana, chefe da Vigilância Sanitária aqui do nosso município, enquanto a população não tiver conscientização, essa realidade não vai mudar. São 6 casos, né? Não são todos que constam ainda no boletim epidemiológico, porque a gente aguarda a declaração de óbito, que vem, né, através de um sistema nacional. Mas só no mês de maio até hoje, né, não fechei o boletim ainda, mas já são 1.410 casos positivos no mês de maio, e em comparação ao mês de abril, 989 casos. A gente pode perceber que esse número aumenta muito nos núcleos familiares, né? Muito se fala do comércio, etc., mas a gente vê que o mais preocupante mesmo são as reuniões familiares. E não adianta fiscalização, multas e decreto. Se a população não fizer sua parte, nada disso surtirá efeito. Segundo o prefeito municipal, professor Zezão, o município está fazendo sua parte, seguindo todas as recomendações da Regional de Saúde. E agora, cabe a cada um fazer a sua. Não, o principal decreto é exatamente esse. O principal decreto é cada um entender que todos nós temos que fazer a nossa parte. Olha, eu vou tentar lembrar aqui de cabeça o que nós já fizemos até agora. Primeiro, nós estamos fazendo campanhas na rua, campanhas de conscientização. Acho que vocês devem ver, às vezes, carro de som, corpo de bombeiro, polícia militar, 10 horas da manhã, 5 horas da tarde, na rua, fazendo campanhas, né? Nós pegamos, nós tínhamos uma sentinela que funcionava lá no CCI, né? Nós abrimos mais uma sentinela lá no Álvaro de Abreu, para a gente poder dar conta de todas essas pessoas que procuram o sentinela. Nós criamos um centro de monitoramento, para que todas as pessoas que dê positivo possam ser monitoradas diariamente pela Vigilância Sanitária, pela Secretaria de Saúde. Nós corremos atrás, nós lutamos junto com o deputado Romanelli, com o deputado Pedro Lupião, nós conseguimos mais 12 respiradores, tanto para o pronto-socorro como para o Hospital Nossa Senhora da Saúde. Nós equipamos totalmente o pronto-socorro. O pronto-socorro hoje ele é praticamente uma mini UTI, mas ali não é lugar para as pessoas ficarem internadas, mas a gente tem mantido... os médicos têm mantido pacientes internados no pronto-socorro, que é totalmente equipado, né? E a vacinação, o pessoal trabalhando hoje, por exemplo, vacinação das 5 da tarde às 9 da noite, excepcionalmente até às 9 da noite, por se tratar de interesse social. Ou seja, nós pedimos a presença da 19ª Regional de Saúde aqui no gabinete, eles vieram, nós apresentamos tudo o que nós estamos fazendo, e a resposta que nós recebemos da 19ª é o seguinte: todas as alternativas que a gente podia dar para vocês, vocês já estão fazendo. Então, tudo que a gente recebe de informação, que é possível ser feito, que deve ser feito, nós estamos fazendo, né? Para a gente poder evitar, principalmente, primeiro, a gente conseguisse evitar que as pessoas precisassem de UTI. Infelizmente, é impossível a gente evitar. E segundo, para evitar que as pessoas morram, se a gente pudesse, né, evitar isso aí. Mas tudo que é possível nós estamos fazendo, conforme eu acabei de relatar aqui.